O que existe e o que é produzido no planeta ocupa espaço. Não há como jogar fora ou aumentar o espaço. Tudo bem que o planeta é grande, mas nós somos mais de 7 bilhões consumindo. E isso significa produção de matéria descartável. Não há planeta que aguente se nós só tirarmos de um lugar para despejar em outro. Temos que fazer algo a mais, temos que ser sustentáveis. A elaboração de um produto começa com a extração da matéria-prima da natureza. Depois do processamento, ele chega aos supermercados e às lojas. É onde nós podemos consumir de forma racional e consciente. Para começar, na hora de comprar, procure produtos que possuam selos como o da Procel, por exemplo, que indica o nível de economia de energia em um eletrodoméstico. Ou ainda, selos de alimentos orgânicos, como o IBD, ou de manejo florestal, como o FSC, que indicam formas sustentáveis de produção. Nem todo produto que precisamos tem alternativas sustentáveis e econômicas. Então, além de saber comprar, precisamos diminuir o consumo, ou seja, comprar menos. Se você usar o verso das folhas de papel, seja escrevendo mais ou como rascunho, já está poupando metade da madeira que utilizaria. Parece pouco, mas pense em todos os versos de folhas sem utilizar que vão para o lixo. Lâmpadas fluorescentes poupam muito mais que as incandescentes. O preço é um pouco maior, mas a durabilidade e a economia compensam. Na conta, a amarela custa 4 vezes mais que a fluorescente. Além disso, o consumo é bem menor se você apagar as luzes que não estiver usando. Um banho deve ser curto. Cada minuto com o chuveiro aberto são 9 litros de água. Isso dá quase 10 baldes num banho de 15 minutos. A redução é ainda maior se, ao se ensaboar, você fechar o chuveiro. Escovar os dentes, barbear-se, lavar a louça é a mesma coisa. A torneira não precisa estar aberta. Feche ela e economize muita água. O nível de desperdício de comida em uma casa costuma chegar a 1/3. É muita comida que vai fora. Quase 1 bilhão de pessoas no planeta não comem o suficiente para serem saudáveis. Pense nisso também. Se aplicarmos esses métodos, nosso consumo irá reduzir drasticamente. E podemos fazer ainda mais, podemos reutilizar. O ponto-chave aqui é deixar de lado os descartáveis. São práticos em questão de esforço, mas inviáveis em matéria de sustentabilidade. Use pratos e talheres que possam ser lavados e reutilizados. Use garrafas retornáveis, sacolas de pano. Aproveite sempre o que iria para o lixo. Garrafas plásticas servem de recipientes para outras coisas. Use a criatividade. E não esqueça, apagar uma lâmpada não significa apenas poupar energia, mas também significa que você irá abrir a janela e deixar o sol entrar.